Olha, bandidos invadiram e roubaram e atrasaram em um dia o início das aulas de centenas de alunos de uma escola na Zona Leste de Londrina. Esse foi o terceiro ato de vandalismo em menos de um mês naquele local. A semana começou sem aulas na Escola Estadual Professor João Rodrigues da Silva, na Zona Leste de Londrina. Dezenas de equipamentos, entre monitores, CPUs e impressoras, foram furtados na madrugada desta segunda-feira. Situação que deixou esta mãe de aluna indignada. Ah, nessa escola, para começar, não tem nenhuma proteção. E tem muito vandalismo. A escola parece que é abandonada, já roubaram várias vezes de novo, colocaram fogo no computador esses dias. Então, cadê as autoridades, então, né? Os criminosos arrombaram portas e tiveram acesso ao laboratório de informática pela sala dos professores. Este computador, que era usado pela secretaria, foi queimado na tentativa de apagar as imagens do sistema de vigilância, que nem estava funcionando. A diretoria informou que este é o terceiro ato de vandalismo em menos de um mês. Os dois primeiros foram realizados em dias de jogos do Brasil na Copa do Mundo. A escola tem cerca de 800 alunos, de sexto a nono ano. Nesta manhã de segunda-feira, os alunos foram dispensados. Acredito que seja algum grupo que está sempre rodeando a escola, porque uma escola é bem aberta, tem vários alunos que, aluno não, jovens que brincam na quadra e começam a perceber que não tem, né, uma segurança, que não tem uma proteção assim, efetiva, né? Então facilita, né, para eles. Os prejuízos ainda estão sendo contabilizados. A gente espera que consigamos, né, reaver esse material junto ao CED ou junto ao Estado, que para repor, porque é o laboratório onde usava os alunos, né, e ver se o Estado dá um apoio para a gente reforçar a segurança da escola para não ficar sempre à mercê, né, desses ladrões. O que você vai falar de um cara desse? Que invade um colégio e deixa centenas de alunos sem aula, porque o ordinário, porque o infeliz foi lá e levou alguns computadores e alguns objetos que seriam utilizados por essas crianças. Só para terminar aqui, ó, todas as máquinas furtadas têm uma identificação que pertence à Secretaria de Estado e ao MEC. O turno da tarde, à tarde o pessoal já voltou às atividades normais, só que pela manhã não teve aula. Porque esses... Tem hora que dá vontade de falar cada coisa aqui que você não tem ideia. Você não tem ideia. Eu vou pedir um favor bem especial aqui pro meu amigo pessoal, o delegado Edgar Soriani. Doutor, o senhor que é delegado a furtos e roubos, ele é um dos melhores delegados do Paraná. Vou pedir um favor pessoal pro senhor. Designar uma equipe específica para prender esses vagabundos que furtaram esse colégio. Porque os caras não respeitam nem a escola onde os filhos deles estão estudando. Onde deve ter primos, deve ter sobrinhos estudando. Ô imbecil, é você que eu tô falando, viu, ô animal? Se eu não for ofender o animal, você que furtou esse colégio aí, que levou esses objetos, o teu filho um dia pode precisar desse colégio para estudar. O seu sobrinho, de repente, estuda lá. O seu irmão. Só que você tem um cérebro de minhoca, né, ô imbecil? E com certeza não pensa nisso. Você pode ter certeza que esse sem-vergonha deve ter furtado esses produtos, esses objetos, para trocar numa boca de fumo por uma pedra de crack, duas pedras de crack. E o maldito traficante recebe ainda. Tem gente que ainda fala assim, nossa Cid, sabe por que os caras praticam esse tipo de crime? Para manter o vício, são os coitados, são viciados que tem que praticar o furto, sabe, para manter o vício dele. Ele não tem culpa, não tem culpa uma ova. Não tem culpa uma ova. Só existe o traficante porque tem essa praga também. Esses caras que são viciados, que estão lá alimentando e dando trabalho para os traficantes. Ah, mas é um doente. Doente? Doente um escambau, rapaz. Que doente. Tem muita gente que vai ser contra. Nossa, você está falando errado. Não é isso, não. É opinião minha. E eu falo o que eu penso, o que eu quero. Entendeu? Se você não gostou do que eu falei, ó, tem um negocinho que chama aí controle remoto. Pode trocar. Não tem problema, não. Só que eu não fico aqui com hipocrisia falando que eu quero que a pessoa goste do que eu falo. Eu falo o que eu penso, o que eu sinto. O que eu sinto. Eu acho uma tremenda de uma sacanagem. E esses caras praticam esses furtos porque são viciados em drogas. São viciados em crack e cocaína, que vão lá, que furto que você tem, que roubo que você tem e que te matam se precisar. Pra levar o teu carro, pra levar o que você tem na tua casa.
para manter esse maldito vício, cara. Agora, o traficante, esse sim, tinha que pegar um cara desse. Eu, se eu fosse falar tudo o que eu penso aqui do traficante, de repente eu nem estava no ar mais, porque tem uma hipocrisia no Brasil, tem tudo isso. Ah, você não pode falar isso não, não pode falar o que você pensa, tem que falar o que os falsos intelectuais gostam de ouvir. Vai se ferrar vocês, eu falo o que eu penso. E tô de saco cheio já de ficar aqui tendo que tapar o sol com a peneira. E daí? Os traficantes aí da Zona Leste vão entregar esses bandidos ou não? Ou vocês são tão ordinários assim que vão pegar esses produtos ou vão levar para casa de vocês? E eu vou ficar com a segunda opção. Se você tem qualquer informação que leve a polícia ao paradeiro desses bandidos, ligue para mim aqui na TV Tarumã. 99951390. 99951390, que eu ligo agora mesmo pro delegado Edgar Soriani. Ligue agora e já falo, doutor, vai lá. Esse é o cara para ir atrás. Fico revoltado com esse tipo de...